Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, a graça de Nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Deixem-vos. Estamos na Capelinha das Aparições, onde Nossa Senhora pediu muito que rezássemos o terço todos os dias. E por isso, vos convido a todos a rezarmos o terço todos os dias. Certamente já sabeis que realmente Nossa Senhora insistiu muito nisso. Segunda nota que tenho aqui, deve haver um grupo do Severo do Volga. Estás aqui ou não? Quem se levanta os braços, por favor. Pronto, já vejo que sim. Sejam bem-vindos. Muito bem. E está também um grupo do Brasil. Também estará aqui, ainda não chegou. Não, não devem ter chegado. Ao menos algumas pessoas já. Muito bem. Pronto, vamos todos unidos. O Brasil está um bocadinho longe de Severo do Volga, claro está. Mas estamos todos realmente aqui unidos, porque somos todos filhos da mesma mãe, do céu, que apareceu neste lugar e que na realidade nos pede para conjugarmos nesta semana, particularmente os nossos esforços, as nossas orações, a nossa atenção na grande mensagem e na grande realidade que é a paixão, a morte e a ressurreição de Jesus. Então nós vamos rezar os mistérios gozosos, ou melhor, lembrar os mistérios gozosos, mas por outro lado eu gostava de vos propor que durante estes mistérios gozosos pedíssemos, por intercessão de Nossa Senhora, uma graça de que todos precisamos muito, que é a graça de ouvir, saber ouvir. Porquê? Porque hoje no Evangelho fala-se do falar. O falar também é uma coisa muito importante, mas não vale a pena alguém falar se não houver alguém que ouça. Portanto, o ouvir é realmente importante. E ontem, particularmente o profeta, aliás, o mesmo profeta que nos vai falar hoje na missa, o profeta Isaías, falava precisamente dizendo que o Senhor deu ao seu profeta o dom de ouvir, o dom de ouvir, que é, portanto, um dom difícil, porque nós, hoje em dia, sobretudo, e tantas vezes, não é? Precipitamos na palavra, queremos dizer tudo aquilo que temos cá dentro, sobretudo contra os outros, que é muito mais fácil protestar na rua, enfim, tantos barulhos que a gente ouve em dia, contra os outros, a falarmos contra os outros, e dá a impressão de que os outros não ouvem, como nós também não ouvimos quando os outros falam contra nós. De maneira que precisamos, de facto, urgentemente, de corrigir, digamos, certos defeitos que temos, quer na palavra, quer na audição da palavra. Vamos pedir hoje essa graça à Nossa Senhora, que veio aqui precisamente para que nós nos apuremos no ouvir a palavra de Deus. No primeiro mistério contemplamos a anunciação do anjo à Nossa Senhora. E a Nossa Senhora ouviu tanto que só disse uma palavrinha no fim, praticamente. É importante que a gente reguarde, de facto, o nosso ouvido para a atenção, a atenção àquilo que Deus nos quer dizer na nossa vida. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Nos intervalos vamos cantar o Salmo 26, que tem um refrão muito simples e que todos certamente conhecem já. O Senhor é minha luz e minha salvação. Cantamos. O Senhor é minha luz e minha salvação. O Senhor é minha luz e salvação. A quem hei de temer? O Senhor é protetor da minha vida, de quem hei de ter medo? O Senhor é minha luz e minha salvação. Deixando-vos, no segundo mistério contemplamos, como sabeis, a visitação de Nossa Senhora à sua prima Isabel. É muito interessante porque trata-se de ouvir, porque Santa Isabel diz assim que chegou aos meus ouvidos a voz da tua saudação. Vê como a voz é importante, como o ouvido é importante. Chegou ao ouvido, mas não chegou só ao ouvido. Diz ela, o menino saltou-me no seio, portanto, também chegou ao menino. Chegou, portanto, ao seu coração, ao coração de mãe, foi transmitido realmente àquela criança, enfim, que já estava formadinha com 6 meses, e a criança exultou, manifestou-se na alegria daquela saudação da Mãe do Senhor. São maneiras que Deus tem para nos dizer realmente que vale a pena cultivarmos as nossas vozes, vale a pena cultivarmos as nossas palavras, as palavras que devemos dizer, as palavras que não devemos dizer. Disso falaremos daqui a pedacinho na Eucaristia. Agora, vale a pena apurarmos os nossos ouvidos para a palavra que pode ser, que nos pode ser dada por uma criança e que pode ser muito bem a palavra de Deus. Pai nosso. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Continuamos com o Salmo 26, cantamos: O Senhor é minha luz e minha salvação. Uma coisa peço ao Senhor, por ela anseio: habitar na casa do Senhor todos os dias da minha vida, para gozar da suavidade do Senhor e visitar o seu santuário. O Senhor é minha luz e minha salvação. No terceiro mistério contemplamos o nascimento de Jesus em Belém. E aí, pois, falaram os anjos, falaram os pastores, falaram os reis magos, certamente falou muita gente. E quem ouviu? Ouviu José e ouviu Maria. De tal maneira que não se conhece praticamente palavra nenhuma que São José e Nossa Senhora tenham dito naquela ocasião. Só se conhece um comentário que faz São Lucas dizendo que Maria conservava tudo aquilo que ouvia no seu coração. Que belo! Conservar as coisas que os outros nos dizem no nosso coração. Ou seja, tentar realmente interpretar também pelo bem as coisas que os outros nos dizem. E que tantas vezes torcemos precisamente para dizerem o contrário daquilo que os outros nos querem dizer. Então, se realmente nos habituarmos a fazer uma oração ao Senhor, sempre que ouvirmos alguma coisa de desagradável ou de agradável, para que o interpretemos convenientemente, segundo a verdade, certamente que Ele nos ensinará a ouvir e isso será um dom precioso. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Insistimos no Salmo 26, o Senhor é minha luz e minha salvação. Ouvi, Senhor, a voz da minha súplica, tende compaixão de mim, atendei-me. Diz-me o coração, procurai a sua face. A vossa face, Senhor, eu procuro. O Senhor é minha luz e minha salvação. No quarto mistério, contemplamos a apresentação de Jesus no templo e a purificação de Nossa Senhora. Algumas vezes as coisas que nós ouvimos são coisas que nos fazem doer. E Nossa Senhora aconteceu aquilo realmente que o profeta, que era um profeta, Simeão, no fim de dar todos os elogios que podia dar, que aquele menino era uma luz, sobretudo para a sua vida, de tal maneira que ele estava contente, já podia morrer à vontade, disse: e tu, curando-se para Nossa Senhora, ainda um dia vais ter uma espada de dor a atravessar o teu coração. Algumas vezes ouvimos destas coisas, as coisas que não nos agradam. E aqui foi uma profecia, realmente. E Nossa Senhora deve ter tomado realmente aquela palavra como palavra de Deus também. Porque Deus não se pode só anunciar coisas bonitas e áureas para a nossa vida, enfim, para o nosso futuro, vai tudo correr bem, sempre, sempre. Não, é preciso avisar-nos também de quando em quando que a dor pode chegar e que devemos estar preparados para a dor. E uma vez mais, se a gente receber estes recados em Deus, conversando com o Senhor, certamente que nos ajuda a perceber que realmente, em muitas ocasiões da nossa vida, é importante nós sofrermos para percebermos, pelo menos, o sofrimento dos outros e, algumas vezes, para podermos endireitar os nossos próprios caminhos. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Cantamos uma última vez do Salmo 26, pedindo sobretudo perdão ao Senhor por muitas vezes nos fecharmos à sua luz, fechando os nossos ouvidos. O Senhor é minha luz e minha salvação. Não escondais de mim o vosso rosto, nem afasteis com a ira o vosso servo. Não me rejeiteis, nem me abandoneis, meu Deus e meu Salvador. O Senhor é minha luz e minha salvação. Faltamos o quinto mistério, no qual contemplamos como Jesus, ou melhor, como Maria e José foram encontrar Jesus no tempo de Jerusalém, estando perdido deles, digamos, ou eles dele, mais eles dele do que ele deles. Nós conhecemos a história, certamente, e sabemos que aí, pois, as vozes que se ouviram foi a voz de Nossa Senhora só, perguntando-lhe ao filho, porquê é que me fizeste uma coisa destas, meu Deus? E ele respondeu, mas afinal, vós não sabias que realmente eu devia estar na casa do meu pai. E dá a impressão de que houve uma admiração ao mesmo tempo, de um lado e do outro. De um lado e do outro houve audição e partiram todos em paz novamente para a Galileia. Íamos pedir ao Senhor também essa graça, particularmente de os velhos, os mais velhos ouvirem os mais novos e os mais novos ouvirem os mais velhos. É interessante que o Papa Francisco ontem exortou os jovens a não se calarem. É evidente, supunha-se não se calarem naquilo em que têm razão, em que pensam que têm razão, bem, e dizerem, mas dizerem naturalmente com respeito, é evidente, dizer com respeito. Os jovens têm que falar com respeito. E os pais também têm que falar com respeito aos filhos, porque
Na diferença está uma razão para o nosso respeito uns para com os outros. Um homem adulto, uma mulher adulta, tem que respeitar uma criança pequenina. Todos temos que nos respeitar. E então, uma maneira que nós temos, de facto, de manifestar o respeito para com os outros é ouvi-los nas coisas menos agradáveis e nas coisas mais agradáveis. Pediremos sempre essa graça, como digo, por intercessão de Nossa Senhora e dirigindo-nos ao Pai, a Nosso Senhor e a Jesus, que várias vezes disse: as palavras que eu vos falo são palavras que eu ouvi ao meu Pai. Portanto, eu ouvi Jesus, o próprio Deus, feito homem, ouviu do Pai aquilo que depois nos transmitiu a nós. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Cantemos alegres a uma só voz. Francisco e Jacinta, rogai por nós. Cantemos alegres a uma só voz. Francisco e Jacinta, rogai por nós. Benzo agora os vossos objetos religiosos. E a seguir celebramos aqui a Eucaristia. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade,
se vão transformando à imagem do vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Deixem estar-vos.